Aí, beleza, moçada? Aí, ó. A chacrinha agora com novidade aí, hein? Ninguém passa mais frio aqui não, hein? Aí, Zidinho. Aí, turma. Quer vir pra cá? Tem lareira agora, hein? Olha lá. Quentinha, aqui cegadinho, ó. Caminha aí pra dar um cochilão. Televisão, ó. Videocassete. Cachorrada aqui à vontade, ó. Beleza? Com lareira, hein? Não é nenhum Monte Verde não, mas olha, ó. Beleza? Lareirinha quentinha, ó. Você ficar quentinha na chacrinha, ó. Sossegadinho, ó. Tá? Beleza? Aí, ó. Estamos arrumando, né, gente? Devagarinho aí, banheira. Banheira, vidro e tal. Tudo batinho cortado, ó. Beleza? E de quebra ainda, hein, ó. Além da lareira, ó. Ó, tudo arrumadinho, ó. Tudo batinho cortado, beleza? Além da lareira aqui, você faz um fogãozinho a lenha aqui, ó. Tá vendo, ó? Olha que beleza, ó. E de quebra, dentro lareira. Sai daí que eu vi! E dentro lareira. E atrás fogãozinho a lenha, ó. Você fritar um. Dentro você esquenta a casa. E fora da casa, ó, com uma manilhona, ó, da hora, ó. Você faz um foguinho aí, você frita um bife aí, um peixinho frito aí, ó. Que mais o que, ó? Aí, ó. Sossegado ou não? Isso aí eu que inventei, hein? Aí, ó. Fogãozão gostoso aí, ó. Beleza? Dá pra fritar um bifão aí, ó. Se não pegar fogo na gente aqui. Opa, valeu.